final de dezembro. Foi quando perdemos a última vez que nos vemos. É hoje, adeus. Não sou o Chuck, sou o Matheus, tô com os meus. Lembro do tiroteio lá na cidade de Deus. E quem sofreu nem fui eu, mas guardei no museu pra lembrar de ganhar por quem já perdeu. Eu odeio ter que admitir a opção de desistir. Talvez eu podia estar vivendo sem pensar em vocês, mas não conseguiria dormir sem me punir. E o que cê vê limitado? Teus sentidos te enganaram. A verdade sempre foge, a natureza humana é mutável. E quando eu refleti mais a fundo, achei num livro oculto, num pensamento profundo, e compreendi tudo num segundo. Então abraça seus olhos pro caminho correto. Tem alguma coisa errada, alguma coisa falta. Acho que é o karma de vidas passadas. O futuro é a morte sem pressa. Vive, vê se acerta nessa. Biológico, altruísmo, alimento meu ego. Sua escultura poética, disposição atlética, me deixa cético, perfeita estética. Deve ser genética, energia magnética. Trai como norte, e me deixa sem rumo. A ferramenta é a música, eu procuro seu uso. Vou morrer na busca ou no subconsciente. Eu já tenho as respostas, como uma missão que me foi imposta. Fiz minhas apostas e não vou dar as costas. Caminhando na rua, bem à vontade. Cumprimentos do bairro, sempre com toda humildade. Eu nem me acho humilde, ai, essa é a verdade. Mas desde pequeno aprendi o que significa igualdade. Não confunda alegria com felicidade. Um momento me estoura um segredo, uma chave é a sinceridade. O que cê vê é limitado, teus sentidos te enganaram. A verdade sempre foge, a natureza humana é mutável. Quando eu refleti mais a fundo, achei num livro oculto, num pensamento profundo. Compreendi tudo num segundo. E observe como as estrelas brilham. Liberte o que no seu chakra você tem. Asas e visão de águia, nunca deixe a matéria te enganar. Então abraça seus olhos pro caminho correto. Tem alguma coisa errada, alguma coisa falta. Acho que é o karma de vidas passadas. Sem pressa, e vê se acerta nessa. Na moral, queria deixar um salve pros meus amigos, pra minha família. E essa aqui é pra todas as pessoas perdidas nesse mundão, tá ligado? Os herdeiros do planeta chegaram, sem ninguém ver eles pousaram. De muito longe viajaram, mas eu sabia que eles voltavam. Entre nós eles lutam contra a mente escrava. Espero que não seja tarde pra vencer a batalha. Então abra seus olhos, caminho correto. Alguma coisa errada, alguma coisa falta. Acho que é o karma de vidas passadas. O futuro é a morte sem pressa. Vive, vê se acerta nessa.